Sobrevivência demais. Sobrevivência demais. Sobrevivência demais. Diamantes e... mais diamantes, esmeralda, pá de diamante e outras coisas. Sobrevivência demais. Sobrevivência demais. Sobrevivência demais. Sobrevivência demais. Vamos lá, sobrevivência demais. Vamos lá. Sobrevivência demais. Bora lá, tá quase anoitecendo. Eu tô gravando um vídeo pra tua assistindo. Vamos pro Nether. Pra tu também assistir. Eu não quero assistir, não. Sobrevivência demais. Urubu. Urubu. Vamos lá, sobrevivência demais. Um preço de comida pra sobreviver. Não é só diamante, não. Eu tenho muito. Mas... quer saber? Eu vou pro Nether. Depois passa por isso daqui de novo, mano.
Eu vou pegar dessas coisas aqui de iluminação. Nem pozinho assim, mas eu consigo transformar assim. Quer saber? Eles têm fogo. Sobrevivência demais. E a minha sobrevivência. Uma série que eu acabei de mostrar. Sobrevivência. Onde eu luto e bato no vilão. Ai. São dificuldade. Média. Na dificuldade média aparecem monstros. Mas não muitos. Não, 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 sai, sai, sai. Meu Deus, esse jogo está vendo a mensagem. Vai, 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 vai. Tem muito copyright de diamante aqui. Quebrou. E ainda fiquei com obsidian. Ai, ai. Sobrevivente demais. Não pode ser maneira. Um Enderman. Galera, vocês viram aquela coisa preta, grandona lá? É um Enderman. Eu não posso olhar pra ele. Ai, ai. Ai, meu Deus, eu vou morrer. Eu não quero morrer, não. Ai, galera. Até o próximo vídeo. Eu matei um aqui hoje. Matarei um amanhã.